Hoje, 16h, os meninos da nossa seleção encaram o último desafio antes da estreia nos Jogos de Tóquio, Brasil e Emirados Árabes. Um amistoso para afinar os detalhes e manter aceso o sonho de ser bicampeão olímpico. Hoje, 16h. É por isso que a gente diz: Futebol na Globo, aqui é emoção.